Guerreiros em Debate. Cruzeiro, o guerreiro dos gramados. Boa noite, amigo ouvinte da Rádio Guerreiro dos Gramados. 21 horas, horário de Brasília. Começa aqui o seu Guerreiros em Debate, o programa especial onde a China Azul para, pensa, reflete com tudo o que acontece no maior clube de Minas Gerais, o Cruzeiro Esporte Clube, tetracampeão brasileiro, tetracampeão da Copa do Brasil, bicampeão da Libertadores, na busca pelo penta da Copa do Brasil, também na busca pela vaga direta na Libertadores pelo Campeonato Brasileiro. O Cruzeiro atualmente na sexta colocação, depois do empate nesse final de semana contra o Santos. Eu sou o João Henrique Castro e começo o nosso programa deixando um abraço à produção e direção. Boa noite, ouvintes da Rádio Guerreiro dos Gramados. Meu nome é Luciano Batista. Tivemos um pequeno problema aí com o microfone do João. Como ele ia dizendo, a gente já deixando o nosso abraço aqui inicial à produção do Sidney Júnior, a direção do Paulo Costa, nosso diretor. Estamos aqui essa noite com um convidado mais que especial, né? A gente anunciou aí nas nossas redes durante o dia que teríamos aqui hoje a presença do Robinho, e queria já começar então com o Robinho. O Robinho, você que está na escuta aí com a gente, já deixar o seu boa noite inicial aí para a nossa torcida. A gente pôde perceber muita expectativa de todo mundo aí durante o dia com o anúncio, né, da sua participação. Deixar o seu boa noite inicial e seu olá para toda a torcida do Cruzeirense, Robinho. Boa noite. Boa noite, rapaziada. Um prazer estar falando com vocês. Boa noite, torcedor cruzeirense. E as outras torcidas também, né? Que eu tenho certeza que o maior de Minas, muita gente acompanha. Com certeza. Todo mundo. A gente até costuma brincar aqui, Robinho, em Minas Gerais, que a imprensa aqui de Minas é um pouco parcial, né? Então a gente costuma ter esses blogs independentes, não só o GDG, como alguns amigos, alguns blogs parceiros nossos, que a gente tem e acompanha aqui também o dia a dia do Cruzeiro. E a gente sabe, né, que sempre tem alguém que acompanha ali para tentar fazer alguma provocação, né, mas isso faz parte. Gostaria de deixar aqui também meu boa noite para o Pedro Paraíso, que está aqui com a gente hoje novamente. Pedro, já deixar seu boa noite inicial para todos os ouvintes e também o nosso convidado especial de hoje, o Robinho. E já deixar sua primeira pergunta para ele, Pedro. Boa noite. Boa noite aí, Luciano. Boa noite também ao Robinho. Boa noite, João. Boa noite a toda a China Azul, a todos os torcedores do Cruzeiro espalhados pelo mundo que acompanham a gente pela Rádio GDG. E só lembrando que a torcida do Cruzeirense pode participar, né, no Facebook, com um post lá que o Sidney já subiu no Facebook. Você pode fazer sua pergunta lá. E também pela hashtag Rádio GDG no Twitter. Então você fez sua pergunta, colocou a hashtag Rádio GDG, a gente vai acompanhar por aqui. E a primeira pergunta para o Robinho é: claro que a gente tem que falar daquela classificação de quarta-feira, que foi um jogo onde o Cruzeiro entregou muito, e não só na questão tática, técnica, mas também na questão anímica. Foi um jogo onde o Cruzeiro foi muito forte psicologicamente para a partida, foi muito bem preparado, sabendo as armas principais do Grêmio e sabendo também parar todas. Porque o Cruzeiro, para falar de risco na partida, o Cruzeiro correu apenas com aquele primeiro lance do Barrios, logo nos primeiros 5 minutos de jogo. Durante o restante da partida, foi um jogo que o Cruzeiro controlou muito bem, conseguiu matar todas as armas da equipe do Grêmio. Queria perguntar para o Robinho como foi a preparação, se teve uma preparação diferente, no sentido até psicológico, para a equipe não deixar se abater e continuar lutando, mesmo se o gol não saísse rápido, ou se sofresse um gol logo no início, como o Grêmio tentou. Então, boa noite. Na verdade, esse mérito todo foi do Mano, né? O Mano, a gente conversou muito durante a semana, né? Depois de quarta-feira lá, fizemos alguns trabalhos táticos, algumas movimentações que o Grêmio fazia, principalmente do Luan ali, vindo atrás dos nossos volantes, para fazer esse tipo de jogada com o Barrios. E essa primeira jogada que ele acabou fazendo foi de pura qualidade do Luan mesmo, porque ele estava bem marcado. O Hudson estava pressionando e eu estava pressionando. Foi de pura qualidade dele mesmo, porque ele é um grande jogador. Mas eu acho que nós conseguimos, sim, fazer um grande jogo, principalmente na parte psicológica e tática. Eu acho que taticamente o nosso time foi perfeito no que nós propusemos.
que era principalmente no primeiro. O Grêmio, a maioria dos jogos do Grêmio, o Grêmio faz gol no primeiro tempo. Nós entramos com uma formação um pouco diferente, se você perceber. Entramos com o Elber e Alisson pelos lados e eu por dentro. Que era para fechar um pouco mais, povoar mais meio campo e ganhar essa primeira e a segunda bola. E depois, no segundo tempo, nós abrimos mais o time. A gente, claro que nós queríamos fazer o gol no primeiro tempo, mas a gente sabia que ia ser difícil também. Não podíamos levar. E no segundo tempo ia com tudo, né? E graças a Deus, tudo que nós propusemos a fazer com o Mano na semana, tudo que o Mano pediu pra gente foi perfeito. E deu tudo certo, graças a Deus. Certo. A gente já tá aqui de volta com o João Henrique Castro, nosso apresentador. Teve um pequeno problema aqui com o microfone, mas já tá de volta, restabelecido aqui com a gente. Volta aí, vai com você aí, João. É emoção, Robinho, é emoção. Já a gente tá falando de Cruzeiro e Grêmio, inclusive. Né? Um dia que certamente o coração de todo cruzeirense parou um pouquinho, né? Uma sensação que é sempre muito ingrata quando a gente vai para uma decisão para os pênaltis, mas também é sempre muito satisfatória quando essa vitória acontece. E aí, Robinho, acho que é interessante a gente conversar um pouco sobre isso, né? Você contando aí também um pouco sobre essa questão do gol, uma jogada que muitas vezes a gente, né, tem ponderado, né, a importância, porque o time tem bons batedores na bola parada, né, você, o Thiago Neves, o Arrascaeta, e era uma jogada que muitas vezes o time não vinha aproveitando, né, não vinha conseguindo, né, concluir, e apareceu na hora certa. E aí é engraçado ver como é que essa história da Copa do Brasil tem sido construída, né, porque foram poucos gols de cabeça na temporada até aqui, né, o time, a torcida tem a lembrança de 2013, 2014, né, quando o Cruzeiro marcava muitos gols, né, em bolas aéreas, mas a classificação na Copa do Brasil, o avanço vem sendo feito com as jogadas aéreas, né? O Diogo Barbosa contra o Palmeiras, o Hudson agora também contra o Grêmio, né? Dá pra gente perceber então que esse fundamento ou essas situações de gol o Cruzeiro tem aprimorado ao longo das últimas semanas, Robinho? Não, sem dúvida, é uma coisa que nós viemos questionando muito, né, o nosso ataque, porque realmente a gente não tava fazendo gol de cabeça. E a gente sabe que para o seu time ser campeão, você tem que fazer gol de bola parada. Isso é essencial para a equipe. Não tem como. Se não fizer gol de bola parada, dificilmente você vai ter um time campeão que não faz gol de bola parada. E a gente vinha cobrando isso, vínhamos sendo cobrado, né? Os jogadores cobrando quem estava batendo e nós cobrando também quem estava indo para a área, porque a gente estava. Precisava caprichar um pouco mais na bola parada e ele também precisava chegar um pouco mais. Isso é importante, que a gente sempre acreditou. Mesmo que as coisas não estavam acontecendo, a gente acreditava e sempre treinava, e o Mano sempre falando: vai vir na hora certa esse gol. E na véspera desse jogo, nós treinamos bastante essa bola parada. Fizemos algumas jogadas que no jogo nós acabamos nem fazendo. Mas a gente teve algumas chances ali. E foi importante isso nessa chegada do Hudson. O Hudson é um cara que cabeceia muito. E se a gente continuar desse jeito na Copa do Brasil aí, fazendo só gol de cabeça, eu não vou me importar de ser campeão com um de cabeça, não. Eu vou ficar muito feliz. Eu acho que o que é mais interessante, né? O próprio Globo Esporte fez uma matéria na semana passada destacando isso. O título era Heróis Improváveis ou algo do tipo. Destacando essa trajetória do Cruzeiro na Copa do Brasil, né? O gol da classificação contra a Chapecoense também foi marcado pelo Raniel. O Cruzeiro, quando a gente vê a escalação, ou mais que isso, né, quando a gente extrapola só a análise do Cruzeiro, vai ver a tabela de artilharia, por exemplo, do Campeonato Brasileiro, né, ainda que o Sob seja o artilheiro da Copa do Brasil, né, mas a gente vai ver a tabela de artilharia do Campeonato Brasileiro, e o Cruzeiro tem ali, né, a divisão entre os gols muito grande, né, o Cruzeiro tem vários jogadores marcando com alguma frequência, mas não tem esse aspecto do goleador, né? O Sassá agora tem ampliado também uma sequência. O Cruzeiro teve aí um período, né, de 4 ou 5 gols seguidos que foram marcados pelo Sassá, mas esse revezamento, né, da artilharia tem aparecido muito. Uma coisa que eu noto, Robinho, na formação ofensiva do Cruzeiro é que, né, um dos desafios, né, da imprensa, da cobertura do futebol, eu brinco que é o mapinha de escalação antes da transmissão começar. É colocar para alguns times o posicionamento muito definido de alguns atletas, né? Porque a gente vê, na dinâmica do ataque do Cruzeiro, né, formado agora, né, com jogadores como o Sassá, o Sobis, você, o Arrascaeta, o Thiago Neves, o Alisson, o Elber, o Raniel, a gente vê jogadores capazes de fazer mais de uma função. E aí, quando o diagrama aparece no início da partida, Mano tá puxando o ataque, Ciclano pela direita, Beltrano pela esquerda, ao longo do jogo isso vai se modificando, né? O como você entende que é importante, né, o elenco ter opções
como essas, ou esse tipo de variação, e a própria movimentação dos jogadores, o quanto pode ajudar para que esse desempenho ofensivo seja tão bom, ao mesmo tempo que ele é marcado também por essa variedade de artilheiros. É, isso é importante, né? Tá todo mundo fazendo gol. Claro que a gente teve a chegada do Sassá agora, né? Que é um centroavante nato, que é o cara que vai fazer os gols da nossa equipe, como o Fábio estava fazendo também. O Sassá é um artilheiro, é um cara que fica ali dentro da área, ali pra última bola. Isso é importante, eu acho que todo time tem que ter esse cara que faz esses gols aí. Mas é importante que todo mundo faça gol, porque você não pode deixar a responsabilidade somente para um ou dois jogadores. E isso eu acho legal da nossa equipe, que realmente muitos jogadores fazem gol. E na parte tática, eu acho que é muito bom, hoje em dia, principalmente no futebol de hoje, um jogador que faça mais de uma função. Eu sou um jogador que eu procuro estar sempre estudando outras funções. Hoje, com o Mano, eu tenho jogado pelo lado direito ou por dentro no Losango, que é onde eu gosto de jogar bastante por dentro. No Losango, eu adoro jogar, eu acho essa formação ideal. Gosto muito. Então, eu acho que todo jogador tem que se adaptar. Não adianta você ficar só, a não ser que você seja o melhor do mundo nessa sua função, né? Pra você nunca sair do time. Entendeu? Eu faço a minha função ali e procuro fazer outras funções, porque eu sei que eu sempre vou estar jogando. E alguns jogadores são assim. Se for ver o Rafinha. Rafinha é o jogador que mais jogou. Não é titular absoluto, só que é o jogador que mais jogou do nosso time. Porque ele faz algumas funções dentro de campo. Isso é importante. Eu acho que hoje em dia o jogador tem que ser tático também. Não adianta ser só ali pragmático, fazer só aquela função ali, só fazer isso, só sei fazer isso. Não, hoje em dia você tem que ser tático e tem que estar sempre estudando. É, e a gente percebe isso, né? Que a versatilidade é uma das características dos jogadores desse time, né, Luciano? É, exatamente, João. Muita gente fala que é muito importante os jogadores hoje em dia terem esse excesso de funções, né? Para não ficar preso a um só tipo de jogo. Então, isso cria opções para o técnico, cria opções de jogo, né? Cria. Então, o técnico pode trabalhar muito bem isso, dependendo de um jogo ou outro. Como a gente pôde ver aí com o Grêmio, o próprio Robinho falou que o Mano estudou bastante o time do Grêmio para a gente ter essa boa vitória que a gente teve na última quarta-feira. Inclusive, eu estava lá no Mineirão. Então, é importante sim a gente ter esse tipo de jogador no nosso elenco. E a gente percebe que o Cruzeiro tem bastante, né? Até o Robinho lembrou aí também do Rafinha, que a gente teve há pouco tempo no Media Day com o Eduardo Pimenta, fisiologista do clube. E ele falou, inclusive, isso. O Rafinha é um dos que mais... A gente pode, assim, ter impressão, né, Robinho, que ele não é um titular absoluto, mas ele foi um dos que mais jogou, se não o que mais jogou no time do Cruzeiro esse ano, não foi? Sim, eu acho que ele é o que mais jogou, sim. A gente estava contando, quando vai pro treino, nós vamos junto, né, ele é muito meu amigo, a gente estava contando, ele provavelmente foi o jogador que mais jogou, sim. Se a gente constar a questão de minutos, né, João? Os minutos em campo, isso diz muito sobre a função tática de um jogador também e a adaptabilidade dele no estilo de jogo e também essa facilidade de se adequar a qualquer função que o treinador venha precisar, né? E ele foi atuando, né, muito nessa temporada em função de ausências que não foram sempre as mesmas, né? É um pouco disso que o Robinho falava também, o jogador consegue se adaptar a outras funções e completando ali, né, a linha ofensiva, né, o meio ofensivo, né, até caindo pela ponta às vezes, o Rafinha conseguiu também ser muito útil ao longo da temporada. Agora, Robinho, a Luana tem uma pergunta muito interessante aqui no Twitter com a gente, ela quer saber de você se você, não vou nem estender essa pergunta para o resto da equipe, né? Se você quer comentar um pouco como é que vocês estão pensando isso, mas se você acredita que ainda é possível brigar não só pela vaga na Libertadores, mas pelo título brasileiro, se há uma perspectiva ainda nesse sentido, e eu vou pegar um pouco essa pergunta para entender o seguinte, esse mês de setembro que vem agora, né? Como é que você entende, ou o grupo tem entendido, que deve ser o mês de setembro? É prioridade total para a Copa do Brasil e depois, né, via Brasileirão, caso o time acabe com vice-campeonato, o foco para terminar no G6, ou é força máxima no Brasileirão também para tentar escalar na tabela o máximo possível? Olha, desistir do título nós nunca desistimos, né? A gente sabe a dificuldade, né? O Corinthians está com muitos pontos na nossa frente, mas desistir a gente não vai desistir, não vamos jogar toalha nunca, a não ser faltando as últimas rodadas que não dê mais para alcançar mesmo.
Não, o meu pensamento, assim, que o mês de setembro é o principal mês do ano. Junto com agosto, assim, eu tenho, na minha visão, esses são os dois principais meses, que é onde começa a definir as situações dos campeonatos. Nós temos duas finais, 17 e dia 27. Eu acho que a gente vai ter que jogar um desses jogos aí, passando pelo Grêmio nesta quarta-feira, no domingo talvez, para não ficar muito tempo sem jogar também. Mas eu acho que pro último jogo a gente tem que pensar. Eu acho que a gente pode jogar ali contra o Chapecoense, vai ser no dia 10. Depois no dia 17 contra o Bahia, eu acho que dá para jogar. No jogo do Atlético Goianiense, que é no dia 23, eu não jogaria. Eu, se eu fosse humano, eu colocaria um outro time, não o time que vai jogar no dia 27. Por quê? Aí todo mundo fala, mas jogador profissional reclama porque tem, mas tem tempo. Tem tempo não. A gente acha que tem tempo, mas não tem tempo. E os jogos hoje em dia tá muito desgastante, muito, muito, muito. Eu fiquei 2 dias para recuperar dessa final, dessa semifinal agora contra o Grêmio. Todos os jogadores, entendeu? Porque foi um jogo desgastante. Você imagina uma final, é muito desgastante. E a gente não pode, nesse momento, correr o risco de perder algum atleta, porque agora tá voltando todo mundo do departamento médico, graças a Deus, temos a volta do Arrascaeta. Talvez, né, a gente possa ter a volta do Manuel, do Dedé, que são jogadores importantes. Então, eu acho que tem que ser uma coisa bem pensada. Na minha opinião, eu tiraria... Eu colocaria nos dois jogos próximos e tiraria no penúltimo jogo contra o Atlético Goianiense. Mas aí é uma decisão do Mano, né? E o que ele tomar, eu tenho certeza que vai ser melhor pro time. E eu acho que isso é interessante. Eu concordo com você, Robinho. Até eu acho que parte das dificuldades que o Cruzeiro enfrentou na temporada passaram pelo momento em que o departamento médico mais esteve cheio, né? O período da eliminação para o Nacional do Paraguai, na Sul-Americana, por exemplo, um período que representou isso, né? O Cruzeiro com o departamento médico muito cheio. As coisas têm caminhado bem agora, né? Assim, com o departamento médico se esvaziando, muita gente retornando, mas muitos ainda, né? Eu vi o próprio Mano comentando após a partida de ontem, a situação do Arrascaeta, por exemplo, né? O pessoal falando, porque o Arrascaeta não entrou antes. Não, o Arrascaeta está jogando o tempo que ele pode jogar, e até um pouco jogando a toalha ou as possibilidades do Arrascaeta ser titular na quarta-feira. Né? E acho que o departamento médico e físico do Cruzeiro agora tem muito a missão de manter todo mundo bem. Né? Dentro do que você falou sobre o jogo do Atlético Goianiense, eu, além de concordar com isso, eu digo mais. Eu acho que a questão fisiológica agora é para não correr risco nenhum nas outras partidas também. E aí eu entendo, né? E eu queria que você explicasse um pouco pra gente agora, como é que você percebe no futebol profissional, num mês como esse, o manuseio ou as possibilidades de manusear? Como é que você vê as possibilidades do Cruzeiro administrar o elenco, né, nessas próximas rodadas ou nessas próximas semanas, para ter força máxima, maior número de jogadores possíveis disponíveis na Copa do Brasil? Essa é uma parte principal, é a parte da fisiologia, né? A gente tem que escutar o que o fisiologista está passando, a fisioterapia, porque são peças fundamentais nesse momento. Quem está melhor vai para o jogo, mas é principalmente também dosar nos jogos, né? Eu acho que você pode fazer um bom treinamento, ficar preparado para uma final e não se desgastar tanto como se desgasta num jogo, né? Principalmente a equipe se for titular. Você pode dosar ela no... sem jogar e pode fazer um grande treinamento e se preparar mais ainda para a final. Estudar as partes do Flamengo para poder dificultar da maior maneira possível para eles. Eu acho que é isso que a gente vai ter que fazer. Claro que o Mano é especialista nisso, né? O Pimenta, o fisiologista. Então, os caras sabem o que fazer. A gente tem que entender, acreditar. Eu sou um cara que acredito muito na opinião desses profissionais, que são os caras que trabalharam para isso, estudaram para isso. E o que eles passaram pra gente, a gente vai estar preparado pra vencer. E com certeza, né, Luciano, passa isso também, né? Eu vou percebendo aqui um pouco nas palavras do Robinho. Eu não entendo, eu não percebo nisso, né? Você abandonou o brasileiro. Eu acho que é a racionalização do que é possível fazer ou do que é importante fazer nessa temporada, para que o Cruzeiro tenha, inclusive, mais chance de vencer também as partidas do Brasileirão, ou seja, né, a própria cabeça, o próprio músculo agora, que quando puxar um pouquinho mais, numa partida de brasileiro, vai exigir uma cautela maior e tudo. Eu acho que não dá para esconder um pouco nesse momento, né, Luciano, a importância que a final da Copa do Brasil ganhou nesse mês de setembro do Cruzeiro, né? João, não tem como a gente comentar com qualquer cruzeirense hoje em dia
sem puxar um pouco para a Copa do Brasil, né? É o título que está mais próximo, é um torneio mata-mata que, querendo ou não, envolve mais sentimento do torcedor. Então, a gente conversando sobre o Campeonato Brasileiro, o torcedor vai... o nosso questionamento hoje, inclusive no programa, no Campeonato Brasileiro, vai ser se o time vai poupar ou não, visando a Copa do Brasil, né? Então, isso é uma, a gente tem que levar de forma natural, porque as próximas semanas serão assim, né? De outro lado, da mesma forma, a gente não pode também esquecer o Campeonato Brasileiro, porque em Caíva, em Minas Gerais, é só Cruzeiro, né? Então a gente tem que manter isso, a gente tem que fazer os pontos necessários, pelo menos ali, para, a princípio, não ficar com nenhuma preocupação no Campeonato Brasileiro e correr atrás, principalmente da Copa do Brasil, que está mais perto. Então, Campeonato Brasileiro, a princípio, João, não tem como. A gente vai ter que deixar mesmo, mais ou menos, ali de segundo plano, colocar um time que não vem atuando muito, dar oportunidade para todos jogarem, mostrar seu futebol, que, querendo ou não, a gente vai precisar de todo mundo aí nessa reta final, até me referindo também à questão física, né? Porque a carga de jogos, como o Robin citou, a carga de jogos é muito grande. Jogo quarto domingo, não tem como fugir disso. Então a gente vai precisar de um elenco numeroso, que a gente tem, de qualidade. Então todos têm que ter na cabeça que vão ser utilizados até o final do ano, tem muitos jogos ainda. Então a gente vai precisar de todo mundo nesse momento, João. Não há dúvida, né? O Paulo Santos está aqui dando boa noite também, falando um pouco sobre o rendimento do Sobs. E eu acho que é uma questão interessante, ô Robinho, porque o Mano enfatiza muito nas coletivas a importância do Sobs, né, para a equipe. Né? Ao mesmo tempo, eu me lembro, né, no momento de crescimento do Thiago Neves na temporada, né, depois de um período um pouquinho mais difícil, ele destacou a importância que teve para o time e para o crescimento do Thiago Neves em campo, o seu retorno e também o retorno do Sobs, né, ao time, recuperando um pouco daquele momento, do início da temporada também, né, um ataque formado por jogadores experientes, né, aquilo que a gente estava falando também, versáteis e capazes de gerar aí situações de jogos e de improviso, né, de movimentação capaz de ludibriar o adversário. Né. Eu gosto de dizer muito, ao menos é a minha perspectiva, quero ver se você confirma ou se você discorda de mim, de que quando você tem esse jogador, né, que joga muitas vezes de referência, mas que sai da área, que busca ali uma construção de jogada, você agrega muito para que o time possa ter essa dinâmica do vários jogadores marcando, né? Porque você vai ter essa referência possibilitando as tabelas, né? No 3x3 contra o Palmeiras mesmo, né? Da Copa do Brasil, o Sobs foi muito importante na participação dos gols. Eu me lembro que no período de 7 gols ali, naquele período ali, o Sobs deu pelo menos o terceiro passe anterior ao gol em 5. A gente vê ele participando, por exemplo, da recomposição, da busca, né, muitas vezes no campo de defesa. E aí eu acho que o Thiago Neves já destacou isso, o Mano destaca muito. Eu tenho mais ou menos essa percepção, e é por aí que você pensa também, Robinho? Não, sem dúvida nenhuma. O Sobs, ele me ajuda muito quando ele está jogando, porque é um cara que ajuda na marcação, que pega o volante. Se você for perceber, o Sobs marca mais do que o Thiago e o Arrascaeta. É função diferente, só que ele é um cara que ele não dá sossego pro zagueiro, ele marca o volante, ele muitas vezes, quando eu vou pra frente, ele vem na minha e vai até na zaga. Então, ele taticamente é perfeito, de repente a bola dele não tá entrando nesse momento, de repente tecnicamente ele não tá vivendo um grande momento, só que taticamente é um cara importantíssimo pra equipe. Então, às vezes eu fico triste quando eu vejo um torcedor xingando, às vezes vem falar comigo no mercado, no shopping, pô, Robin, por que você não fala pro Mano tirar o Sobs? Porque até parece que eu vou mandar, né? Mas vem falar algumas coisas que eu não consigo entender, porque a pessoa só consegue ver só o gol, né? Eu não sou um cara assim, eu vejo tudo, toda a participação do cara, eu vejo a parte tática do cara, o que o cara representa pra você dentro do vestiário, e todo esse tipo de coisa pra mim faz a diferença. E o Sobs é um cara importantíssimo pra equipe, e eu quero contar sempre com ele. E eu acho que interessante porque, por coincidência, até porque 2015, por exemplo, o William, quando fez essa função, teve uma fase goleadora importante, mas por coincidência, em 2016, o William, né, no finalzinho, no último trimestre, né, do ano, foi titular e também marcando poucos gols.
né? Mas me parecia também um pouco desse sacrifício, né? Que o próprio esquema exige dessa referência muitas vezes, né? E aí eu gosto de destacar um pouco os números, né? Porque o número de gols da equipe, com o William no ano passado atuando como referência e o Sobis atuando como referência esse ano, é maior. Ou seja, o time marca mais gols quando eles estão em campo do que muitas vezes com uma referência fixa, né? E é a possibilidade. E aí acho que o Thiago destacou isso, você destacando aqui agora também, de vocês participarem um pouco mais, não só da construção de jogadas, mas chegar finalizando e decidindo as partidas, ter a tranquilidade de que ele vai voltar na recomposição, vai desarmar o volante adversário e o time vai retomar a posse com muita facilidade, ou com mais facilidade. Acho até que o retorno do Sobis de lesão, né, acho que até legal, seria legal você comentar isso também, Robin. Muita gente falava nesse período mais difícil do Cruzeiro no ano que o time ficava muito acuado pelo adversário. O retorno dele coincidiu com o time ficar mais preso no campo de defesa do adversário, justamente pela capacidade ali, tanto de recomposição, né, quanto mesmo técnica de prender a bola e de construir jogadas, né? Não, sem dúvida nenhuma, ele é um cara que ajuda muito. Eu acho que o Thiago teve um momento ali de dificuldade, mas se você for ver, a maioria dos jogadores que estão jogando agora não estava, né? Eu digo na parte ofensiva, eu não estava, o Thiago, o Sobis não estava, o Arrasca também ficou um pouco um período fora. E eu acho que a gente conseguiu dividir essa responsabilidade com o Thiago de fazer as coisas do time. E o Sobis é um cara assim, o Sobis chama a responsabilidade para ele. Independente se o momento dele não é o melhor com a equipe, ele chama a responsabilidade. E esse tipo de jogador é importante no elenco, não é um cara que foge. Mesmo não estando no melhor momento, não é um cara que foge. Como saiu nos pênaltis ali do Palmeiras, do Grêmio, desculpa. A primeira coisa que ele chegou falou, eu vou bater o primeiro. Ele já chegou falando, claro que o Mano que ia decidir, como foi o Mano que decidiu. Mas o Sobis já chegou falando, chamando a responsabilidade para ele, entendeu? Esse tipo de jogador, que de repente não aparece tanto pro torcedor porque não tá fazendo gol, mas pro elenco, pra equipe, é importantíssimo, é de suma importância. Então, às vezes eu fico triste, mas eu sei que o Sobis é um cara de muita personalidade, que não vai deixar algumas críticas abalar o futebol dele. Ele vai estar nessa final aí, eu tenho certeza, muito bem, e quem sabe faça o gol do título ainda. Eu torço para isso. É, com certeza. E essa história do pênalti, ela é muito interessante, né? Porque você também comentou, né, depois das cobranças, a sua insatisfação de ter perdido o seu pênalti, dizendo, eu sou o cobrador do time, se tivesse tido no tempo normal, assumindo também a responsabilidade. O próprio elenco, né, a situação de ter um elenco com jogadores experientes, mas também a molecada começando. Então o Raniel teve que assumir a responsabilidade, o Murilo teve que assumir a responsabilidade. 2016, né, houve um período ali, antes do Sobis chegar, antes, né, você estava chegando ainda também, em que o Cruzeiro precisou acionar só garotos, e vários foram queimados, né? O Cruzeiro perdeu ali vários talentos da categoria de base que foram expostos à situação de resolução, né? Acho que jogadores como o Sobis, como você, o Thiago Neves, o Arrascaeta, acabam contribuindo, inclusive, para o crescimento desses garotos, né, que têm atuado com muita personalidade. O Murilo começou muito bem, o Raniel sendo decisivo, né? E aí a gente brincou até aqui na semana passada, né? Hoje no futebol a gente vê, às vezes, muito jogador fugindo da cobrança de pênalti, lamentando ter que bater um pênalti. A personalidade que você e o Sobis demonstraram acaba agregando também para que os garotos possam se sentir mais confiantes, né? Não, sem dúvida nenhuma. Se tivesse saído durante o jogo, eu iria bater. E eu falo uma coisa, eu sou bem sincero. Eu errei o pênalti, eu não deveria ter errado. Sou um dos cobradores oficiais. É responsabilidade minha fazer assim. Mas já ficou para trás, entendeu? Se no jogo do Flamengo, se eu estiver jogando, se o Sobis não estiver jogando, por exemplo, que o Sobis é o batedor oficial, né? Se ele não estiver jogando, eu irei pegar a bola, eu irei bater. E se for após cobranças de pênalti, eu irei bater. Porque, assim, não é por causa de um erro que eu vou deixar de bater, entendeu? Eu vou treinar mais, claro que eu preciso treinar mais para caprichar na próxima cobrança. Mas não é uma coisa que me abala, entendeu? Eu errei, mas a gente teve capacidade, os outros jogadores tiveram capacidade, o Fábio foi espetacular. Isso é importante do time, isso é bom. O Murilo, cara, é um moleque de muita personalidade. Ele falei com ele, aí, Murilo, não vai bater mais, hein? Até brinquei com ele no vestiário, ele falou, não vou nada. Eu vou sim, se tiver lá e deixar eu bater, eu vou bater de novo. Posta muita personalidade. E o Raniel não dispensa comentários, né, velho? É um moleque que tá chegando com tudo aí. Vai ser difícil parar ele o ano que vem, tô vendo isso. Tá vindo atropelando e tá cavando seu lugar na equipe, né, cara? Ele tá mostrando que tem que ter potencial pra jogar. Bater um pênalti numa dificuldade daquela, depois de dois jogadores errar, ele bater numa personalidade daquela e botar a bola onde ele colocou,
é importante, mostra que o jogador tem personalidade e tem um futuro muito grande com a camisa do Cruzeiro. É, ali nem três goleiros para pegar aquele chute do Raniel. Mas, Robinho, fica tranquilo que a gente sabe da sua qualidade na bola parada também, sabe o quanto que ela já definiu jogos pro Cruzeiro, da capacidade, né, você falando, quem sabe o Sobres faz o gol do título, quem sabe você também, a gente fica confiante, né, da capacidade de todos vocês de poderem resolver essa situação pra gente. Em setembro, a torcida vai estar mais do que nunca junto de vocês, confiante nessa possibilidade do pentacampeonato. Eu quero agora agradecer você, Robinho, por aceitar o nosso convite, por vir aqui a brilhantar muito o nosso programa. A gente sempre destaca aqui, né, o Guerreiros em Debate é um programa que está no ar desde 2012, já teve muita gente aqui conversando com a gente, né, e é muito legal quando um jogador vem aqui também, a gente fica lisonjeado, porque está levando a mensagem do jogador para a torcida, e mais que isso, está conversando com torcedores aqui também, gente que está aqui para te apoiar, que confia no seu futebol e que está convicto, né, da capacidade de vocês de buscarem esse pentacampeonato. Então eu vou pedir agora para você, né, poder descansar também, amanhã tem atividade lá na Toca, né, poder seguir essa semana de trabalho que vai ser importante, né, tem os jogos da Primeira Liga, mas tem também a concentração toda para o Brasileirão e para a Copa do Brasil. Então eu vou abrir espaço para você se despedir, mas já agradecendo a você por aceitar o nosso convite, abrindo espaço também para o seu retorno, seja sempre convidado a frequentar a nossa casa e deixar uma mensagem para o torcedor. O que você espera da torcida para essa reta final da temporada? Muito obrigado, Robinho. Boa noite. Boa noite, gente. Eu que agradeço o convite. Sempre que vocês precisarem e eu estiver disponível, eu vou estar à disposição aqui para poder conversar. É sempre um prazer estar falando de futebol. Eu gosto muito. É, o torcedor só tem que agradecer, né, cara? Desde que eu cheguei aqui, o torcedor me trata com muito carinho, com muito respeito, né, com muita admiração. Isso é bacana demais. E que o torcedor acredite, né, nessa reta final aí de ano. Na Copa do Brasil, mas também no Brasileiro, né? Na Copa do Brasil eu tenho certeza que a festa vai ser maravilhosa, vai ser uma festa linda ali no dia 27, como foi agora contra o Grêmio. E acreditando também no Brasileiro, né? No Brasileiro a gente vê que o torcedor não tem acompanhado tanto assim, não tem enchido. Eu sei das dificuldades também do país, eu sei da parte financeira que não é fácil, mas confiar, agradecer e que eles possam acreditar que nós vamos nos doar muito nessa final aí. Nessa reta final de Brasileiro, a gente vai fazer de tudo para ser campeão. A torcida merece esse título aí por tudo que vem fazendo. E não vai faltar luta, não vai faltar dedicação, empenho. E nós vamos conseguir esse título aí. Valeu? É, Robinho. Valeu. A gente tá com saudade de Libertadores, né? Então, se não vier pela Copa do Brasil, o G6, ali a gente fica na expectativa também. Porque o lugar do Cruzeiro é sempre disputando essa tradicional competição. Deixo meu abraço mais uma vez. Agradeço ao Robinho, então, por aceitar o nosso convite para essa participação. E vamos tocar a bola aqui, Luciano, seguir esse papo, né? O Pedro Paraíso vai entrar daqui a pouquinho também para conversar com a gente. Vamos falar um pouquinho de Cruzeiro e Santos nessa partida do final de semana. O Cruzeiro empatou com o Santos em 1-1, né? Saiu em desvantagem no placar com o gol do Bruno Henrique, né? O jogador chegou a passar pelas categorias de base do Cruzeiro, né? Mas empatou na segunda etapa com o gol do Rafinha. A gente estava até falando, o Robinho destacando a importância do Rafinha, né? O Rafinha marcando o primeiro gol no ano, mais um, portanto, aí entrar na lista de artilheiros nessa história de que o time está com todo mundo marcando gol e cada vez mais presente na área do adversário. O empate foi um gosto amargo, o Cruzeiro empata mais uma vez contra o adversário pelo G6 no Mineirão, empatou também com o Grêmio, empatou com o Flamengo no Mineirão, contra o Santos fez 4 pontos, né? Ganhou do Santos lá em São Paulo, mas esses tropeços, quando o time merece ganhar, tem incomodado um pouco. A gente olha para a tabela, vê o Cruzeiro em sexto. O Mano já brincou, né, que o Cruzeiro vai permanecer em sexto, adiantando aí o palpite para Grêmio e Sport. O Sport pode, no sábado, tirar o Cruzeiro do G6. Pela situação da Copa do Brasil, se o Cruzeiro for vice, o Flamengo está no G6, continuaria na zona da Libertadores. Mas a gente quer uma tranquilidade, né? Quer essa vaga vindo facilmente, de preferência diretamente. E aí esses tropeços vão dando uma incomodada, né, Luciano? É, João, a gente lamenta muito um resultado que a gente sabe que poderia ser melhor, principalmente dentro de casa e das circunstâncias que aconteceram nesse jogo contra o Santos, né? O Cruzeiro teve oportunidades claras, inclusive, de fazer o segundo gol, né? Com o próprio Rafinha que fez o gol do Cruzeiro no jogo, aquela oportunidade que ele saiu cara a cara com o goleiro, deslocou o Vanderlei, ele fingiu que chutava, o Vanderlei caiu, ele chutou por cima, ali na minha opinião era para encher o pé, para afundar o goleiro. Oportunidades o Cruzeiro teve, mas
fica, né, esse gosto de um gosto amargo, sabendo que o Cruzeiro poderia ter conseguido algo melhor contra o Santos, né? Esses jogos, assim, que a gente sai com essa, com esse sentimento de que poderia ter sido melhor, vem acontecendo com muita rotina, né, no campeonato. A gente vem se acostumando um pouco com os empates bem questionáveis. Isso, querendo ou não, atrapalha um pouco, né, nosso desempenho. Um pouco não, atrapalha diretamente nosso desempenho no Campeonato Brasileiro. Nós estamos em sexto e rondando aquela área ali já há bastante tempo. E eu não sei como, inclusive, a gente está se mantendo lá tanto tempo, né? A gente tem se mantido aí uma certa distância da zona de rebaixamento, mas com a pontuação não tão distante assim da zona de rebaixamento, né? A gente vem variando aí de 5 pontos, né, de diferença da zona de rebaixamento, e também nos mantendo ali no G6, próximo ali do G6, a 1-2 pontos no máximo. E fica a sensação que a gente poderia ter encostado, inclusive, nos líderes ali, né? Quem sabe até passar do Grêmio, né? Se a gente tivesse ganho esses jogos, que a gente tem a plena convicção de que poderia ter sido uma vitória nossa, né? Só de puxar na memória aí, a gente tem Chapecoense dentro de casa, Avaí, que era um jogo que o Cruzeiro poderia ter ganho, Bahia, né? Os jogos aqui, o próprio Santos, né? Então, só isso. Nessa contagem rápida, são 4 jogos que o Cruzeiro perdeu ou empatou e que a gente poderia ter somado pontos aí para estar muito mais, numa posição muito mais tranquila, que nos favorecesse até mentalmente para uma final de Copa do Brasil, João. É, o Cruzeiro fez 5 jogos contra os adversários da zona de rebaixamento, ganhou 2, perdeu 3. Né? O Cruzeiro venceu o Atlético Goianiense e venceu o São Paulo no primeiro turno. Foi derrotado pelo São Paulo, derrotado pelo Avaí e derrotado pela Chapecoense. Né? Além disso, o Cruzeiro teve ainda, né? Aliás, o Avaí foi empate, né? O Cruzeiro teve ainda o tropeço no Vitória, né? Que está saindo da zona de rebaixamento agora, 37 minutos do segundo tempo, 1-0 para o Vitória em Curitiba. O Luciano está fazendo conta para escapar do rebaixamento, né? Porque as pontuações são muito próximas mesmo. Vitória está indo para 25 pontos. A Chapecoense abre a zona nesse momento com 25 pontos também. E o Cruzeiro tem 31, são 6 pontos. Né? O Cruzeiro tem uma sequência de jogos agora, aquela sequência do primeiro turno de tropeços contra adversários da parte de baixo da tabela. Depois do bom início no Brasileiro, o Cruzeiro estreou com 7 pontos nas 3 primeiras rodadas. Agora o Cruzeiro vai se consolidar na briga pelo título. E aí tropeçou no Chapecoense, né? Tropeçou na Ponte Preta, tropeçou no Bahia. Vem essa sequência agora. E uma sequência, como o Robinho estava lembrando aqui agora, que a gente vai ter que poupar energia em alguns momentos, né? Que a gente vai ter que tomar algum cuidado. É importante, então, que o Cruzeiro não descuide do Brasileirão nessas semanas, não só por questões de G6, né? Porque se o Cruzeiro perder 3 jogos seguidos agora, né, o Cruzeiro entra lá, vai ficar no máximo a 3 pontos da zona de rebaixamento se não entrar, justamente por serem confrontos aí contra os rivais dessa parte de baixo, que naturalmente ganhariam os 3 pontos se ganhassem do Cruzeiro. Mas me parece que é um excesso aí de precaução do Luciano. O Cruzeiro tem mostrado um futebol até para recuperar terreno posteriormente, mas essa pontuação no Brasileiro, ou se manter no G6, e aí eu concordo muito com o que o Luciano está falando, parece que é muito importante para a gente, para que o Cruzeiro tenha espírito mental e foco na Copa do Brasil para poder superar o Flamengo e ficar com o título. Essa é mais ou menos a minha leitura. Quero saber também se é a opinião do Pedro Paraíso. Boa noite, João. É o seguinte, a gente está esperando um Cruzeiro diferente nessa segunda metade do Brasileiro. Porque logo quando o campeonato começou, calhou bem com a época onde o Cruzeiro sofreu aquele período que você gosta de destacar, que foi o pior período do Cruzeiro no ano, com o departamento médico lotado e tudo mais. Foi bem na época do início do Brasileiro. Então alguns dos jogos, alguns dos desempenhos ruins do Cruzeiro vieram ali daquele momento. Então a gente espera que agora, com o time mais encorpado e até mesmo com as reservas entrando mais nesse corpo que o time está ganhando, porque ontem, por exemplo, a gente pegou o time do Santos, o time ideal do Santos, que, como o próprio Levi falou, que é o time titular deles,
time que tem invicto na Copa Libertadores, tem tudo para ir longe na competição intercontinental. Não foi mais longe na Copa do Brasil, porque parou no Flamengo, no próprio Flamengo, né, que está na final contra a gente, e foi só no gol qualificado, porque venceu por 4-2 a equipe do Flamengo dentro de casa. Então, é uma equipe muito forte. E o Cruzeiro chegou com todo o desgaste que ocorreu na quarta-feira, com todo a situação, né, de ter que poupar titulares, ter que entrar sem 4 jogadores dos que jogaram na quarta, e conseguiu fez um primeiro tempo muito ruim, muito abaixo, mas no segundo tempo controlou completamente uma das melhores equipes do Brasil, a equipe do Santos. Então, assim, você vê que a equipe está realmente jogando o mais alto nível do futebol que pode apresentar. Isso também a gente tem que dar crédito ao Mano, apesar da gente, do pessoal ter batido muito no Mano nessa época, onde ele, se fosse por pressão da torcida, se fosse por escolha da torcida, ele teria sido mandado embora. A maioria da torcida era a favor desse movimento de mandar o Mano Menezes embora, mas ele ficou e provou que a equipe do Cruzeiro não foi uma equipe... não é uma equipe ruim que teve um bom momento, é uma equipe boa que teve um mau momento na temporada, mas que já se recuperou dele, que agora tem a condição de brigar por um título nacional de igual para igual contra uma equipe igualmente forte. O desempenho ontem contra o Santos ficou, para mim, com saldo positivo, apesar do primeiro tempo ruim, primeiro tempo meio displicente. O Mano até chamou a atenção na coletiva que ele teve que fazer algo que ele não faz, que é chamar a atenção dos jogadores no sentido de animosidade mesmo, de chamar os caras, a gente ganhou na quarta, mas a quarta acabou, agora é outro campeonato, o foco continua o mesmo, mas quarta-feira já ficou para trás, já ganhamos, mas a final é só dia 7, então vamos pensar no jogo hoje. E a equipe respondeu muito bem, e dá boas perspectivas, de que o Cruzeiro pode se manter ali no grupo dos 6 primeiros. O problema são os confrontos contra os adversários de baixo, porque os que estão acima da gente, em todos os jogos contra os que o Cruzeiro jogou acima, o Cruzeiro jogou bem. O Cruzeiro jogou bem contra o Corinthians, apesar da derrota, jogou bem contra o Palmeiras, jogou bem contra o Grêmio, jogou bem contra o Santos, jogou contra todas essas equipes que estão acima, o Cruzeiro foi bem. Mas só que chega um momento da temporada que a gente tem que enfrentar também. A gente não pode ser o Robin Hood do campeonato. A gente tem que exercer o domínio, mesmo dividindo as atenções. O Cruzeiro tem força e tem elenco para conseguir chegar nesse G6, que é o objetivo do ano, João, a Libertadores. Isso eu acho que também. E acho que interessante, eu enfatizei o desempenho contra os rivais da parte de baixo da tabela, então vamos valorizar a outra parte, né? O Cruzeiro fez 10 jogos nessa temporada contra os 5 primeiros do Brasileirão. Perdeu 2, né? Perdeu pro Corinthians e perdeu pro Grêmio o jogo de ida da Copa do Brasil, né? Mas ganhou do Grêmio na volta e depois devolveu a derrota vencendo no Mineirão, ficando com a vaga. Ganhou do Santos em São Paulo e aí empatou no Mineirão. Contra o Palmeiras, ganhou pelo Brasileirão e foram 2 empates, passou no gol qualificado pelo Palmeiras na Copa do Brasil e empatou com o Flamengo. Então são 2 derrotas justamente para os 2 primeiros, né? Também, inclusive, o Cruzeiro aí tem, né, um desempenho, portanto, até interessante contra essas equipes. Destacou o Santos, acho que destacou o Santos bem legal, Pedro. Até porque o Santos tem uma história muito particular nessa temporada. O Santos teve a melhor campanha da fase de classificação do Campeonato Paulista e foi eliminado pela Ponte Preta num dia ruim, né? O Santos está invicto na Libertadores, teve alguns empates, por isso não foi a melhor campanha da fase classificatória, mas passou com autoridade pelo Atlético Paranaense. Tomou um pouco de pressão, um susto, no jogo da volta em Santos, é verdade. Em São Paulo até que foi o jogo. Mas já tinha praticamente assegurado a vaga no jogo de ida. E é o terceiro colocado do Campeonato Brasileiro. A gente vê Corinthians e Grêmio sendo mais encantados aí, mas o Santos está 14 jogos sem perder. E aí o Levir, né, valorizou muito o Cruzeiro na coletiva dele ontem. Você lembrou isso muito bem também, né? O Levir destacou, olha, vim aqui com o meu time principal, vim com o que eu tenho de melhor, e o Cruzeiro, né? Eu nem concordo com a análise do Levir, aliás, acho que ele quis também
diminuir o peso sobre a cobrança que poderia existir sobre ele. O Cruzeiro tem três times, né? O Cruzeiro não tem três times, o Cruzeiro tem no máximo dois. E o segundo time já tem alguns problemas, não tem lateral direito. No segundo time, por exemplo, né, o Lennon virou uma peça que quase não é acionada pelo Mano Menezes. Então, calma lá, né? Mas, ao mesmo tempo, acho que tem que se valorizar, sim, essa vitória, né, ou melhor, esse empate do Cruzeiro, né, vitória que escapou por pouco, né, o Rafinha teve uma chance muito boa de coroar uma noite, né, de fazer dois gols logo numa noite, o Cruzeiro teve outras chances, Vanderlei foi um dos destaques do Santos na partida, o goleiro estava numa fase muito boa também, mas enfim, o tropeço acabou acontecendo. Eu quero falar agora de Cruzeiro e Grêmio, então, pela Primeira Liga, o Cruzeiro joga contra o Grêmio nessa quarta-feira, né, quarta de final da Primeira Liga, o Cruzeiro com a campanha tem o direito de decidir em casa esse confronto. Se passar domingo, joga de novo pela Primeira Liga. Dois jogos, então, antes, né, da disputa contra o Flamengo pela Copa do Brasil. O Robinho falou aqui agora, Luciano, que ele entende que alguém tem, que todo mundo tem que jogar alguma coisa aí, né? Ele não gostou muito da ideia de deixa a Primeira Liga pra lá e tal, vamos manter o foco na Copa do Brasil. Ele, a gente vai perder ritmo de jogo, pelo menos uns minutinhos para cada um aí nessa sequência. Mas como é que você vê, né? Eu, por exemplo, acho que contra o Grêmio, né, é a hora de dar ritmo para quem não tá jogando, para quem não tá jogando ganhe confiança também. O Grêmio deve vir com um time muito alternativo, nem o Renato Gaúcho viaja para Belo Horizonte, a lista, né, pré-divulgada, mesmo as reservas, muitos estão sendo preservados também. E, enfim, a competição virou isso, né? Especialmente para um Cruzeiro que está na final da Copa do Brasil. Como é que você vê a Primeira Liga e essa disputa de quarta-feira, Luciano? João, Primeira Liga, se o brasileiro a princípio, nesse momento, está em segundo plano, imagina a Primeira Liga, né? A gente tem notícias, e a gente até comentava antes de começar o programa aqui, que o Grêmio deve vir com o time até sub-20, né? Na verdade, o Grêmio deve estar até querendo ser eliminado. Porque, como a gente estava falando, se não me engano, tendo o segundo jogo lá no domingo, o Grêmio joga sábado pelo Campeonato Brasileiro. Então, como é que vai ter, né? Como é que vai fazer essa questão da logística e tudo? Então, às vezes, o próprio Grêmio está querendo ser eliminado, né? Da Primeira Liga. Então, eu espero um jogo, assim, muito fácil, para falar a verdade. Porque eu vejo o Cruzeiro com um pouco mais de interesse do que o Grêmio nessa Primeira Liga, talvez até por uma questão administrativa ali, né? O Gilvan, é presidente, né, da Primeira Liga. Então, às vezes, isso passa também para os jogadores, para valorizar também a competição, que foi, a princípio, foi tida a princípio como uma revolução no nosso calendário, mas acabou sendo um pouco deixado de lado e não tendo o valor que se imaginava ter no segundo momento. Só que, na minha opinião, João, até pelo que a gente tem visto ultimamente, pelo que a gente tem de perspectiva para o restante do ano em Copa do Brasil, visando também o brasileiro, eu entraria com... eu não chegaria a esse ponto de falar que o Cruzeiro tem que entrar com o time sub-20, né? Primeiro que o sub-20 está disputando um campeonato atualmente no Rio de Janeiro, e segundo também porque a gente, já que tem esses jogos, a gente pode aproveitar e usar os jogadores que não estão jogando muito, porque querendo ou não a gente vai precisar deles em algum momento, né? Botar aí o Messidoro para estrear, colocar talvez o Lennon, por que não, né? Dar mais uma oportunidade aí para ele tentar mostrar alguma coisa para ver se ele se mostra útil aí para o restante da temporada, né? Então colocar os garotos aí também, o Alex que voltou de contusão e que, na minha opinião, eu sei que muita gente discorda e queima o garoto aí, mas na minha opinião ele tem muita qualidade e que ainda vai queimar a língua de muita gente. Então eu espero que esses jogadores entrem e que mostrem que podem ser, sim, peças importantes para suprir ali uma necessidade ou outra no nosso restante ali de campeonato brasileiro, de Copa do Brasil, né, para a gente ter opções, para o Mano ter opções
e a gente passar um final de ano aí tranquilo, sem muita preocupação, né? Já aí com a boa perspectiva de conquista na Copa do Brasil, e ficar um ano, se a gente conquistar, né, a Copa do Brasil, passar um ano mais tranquilo, né, e sem muita dor de cabeça. Isso passa muito pela utilização de todos os jogadores do elenco, que a gente sabe que tem qualidade, que a gente vai precisar deles em algum momento. Então é melhor a gente ter esses jogadores com um certo ritmo de jogo ali, do que colocar o cara no rabo de foguete do nada, sem ele estar num ritmo de jogo, sem jogar uma partida oficial há muito tempo, né? Então eu acho sim que é um momento de testar esses jogadores e dar oportunidade para todo mundo, João. Curiosamente, os times sub-20 de Cruzeiro e Grêmio estão no Rio essa semana, né? Amanhã, os dois jogam amanhã, inclusive, o Cruzeiro pega o Fluminense, né? E o Grêmio pega o Botafogo, né? Os dois jogos serão transmitidos pelo Sport TV, jogos de Campeonato Brasileiro sub-20. O Cruzeiro tem duas vitórias já na competição, né? A fase de grupos agora, né? É semifinal, três times, né? Quatro times, o Cruzeiro tem três rivais, buscando aí duas vagas para semifinal. O Cruzeiro venceu os dois primeiros jogos, não está classificado ainda porque é turno e retorno, né? Mas o Cruzeiro pega o Fluminense e o Grêmio pega o Botafogo. Mas, né, o Grêmio já não relacionou alguns dos jogadores do sub-20, ao contrário do Cruzeiro, que mandou todo mundo para o Rio de Janeiro, né? O Grêmio deve ter à disposição jogadores, né, da equipe júnior principal ou mesmo do time reserva. Né, a imprensa gaúcha hoje comentou que os principais nomes para a partida podem ser Rafael Thierry e Michel Arroyo, né, para a gente ter uma noção aí do interesse do Grêmio na partida. O técnico será o Felipe Endres, né, que é o comandante de um Grêmio que atua no Campeonato Gaúcho Alternativo. E jogadores como Raul, Conrado, Lucas Rex, Jean-Pierre, Patrick, Jonathan, Batista, PP, Lucas Poleto e Jadson, né? A gente acaba que não tem nem muito como avaliar, né? São nomes aí se apresentando ainda no futebol brasileiro. Eu concordo com o Luciano, acho que o Cruzeiro deve ter um pouquinho mais de interesse, né? O Mano disse que ia responder também a preparação do Grêmio, ele ia esperar para definir um pouco a situação. Mas eu acho que o Cruzeiro está priorizando o Campeonato Brasileiro Sub-20 nesse sentido, né? O Cruzeiro jogou contra o Atlético Mineiro no sábado pelo Campeonato Mineiro Sub-20 com o time reserva júnior, né? Perdeu por 3-1, inclusive. Mas já estava classificado para a fase final, era o jogo de complemento de tabela. O time júnior está com o calendário puxado, jogando quarta e domingo. Então, acho que fica nesse sentido um time reserva aí. E pelo que o Robin estava dizendo aqui, né, Pedro? Se bobear, até gente titular vai estar em campo, né, nessa quarta-feira contra o Grêmio, né? Pois é, João. Você viu que o Robin falou aí que em algum dos jogos os titulares vão ter que jogar. Lembrando que se o Cruzeiro ganha na quarta-feira do Grêmio, passa pelo Grêmio pela Primeira Liga, tem jogo no domingo. Então, assim, a gente estava até conversando no off, antes de iniciar a rádio, que pro Grêmio é ainda mais desvantagem, porque no sábado eles têm um jogo pelo Campeonato Brasileiro. Teriam que jogar no sábado e no domingo ainda, né? Para você ver como é que esse calendário ficou uma bagunça maior ainda com a Primeira Liga. Mas eu acredito, gente, se pudesse, se as duas equipes pudessem, sei lá, tirar no paroímpa e encontrar em algum lugar e tirar no paroímpa quem passa, acho que nenhum ia reclamar, não, viu? Porque tanto o Cruzeiro quanto o Grêmio não parecem ter esse interesse todo na Primeira Liga. É lógico que pro Cruzeiro é mais interessante, porque para colocar um pouco desses jogadores que ainda não jogaram, né? O Messi Doro tá chegando aí, tem alguns jogadores da base. Tem que dar um ritmo também para esses reservas, né, que frequentemente entram. E a gente vai precisar de todo mundo inteiro para dia 7, né? Que não adianta nada a gente ficar pensando só nessa questão da Copa do Brasil sem pensar na condição física dos jogadores. Porque apesar de que o calendário aperta bastante e o número de jogos alto faz com que os jogadores tenham problemas físicos, ficar sem jogar também é ruim. Os jogadores precisam de ritmo de jogo. Então eu acredito que pode ser que apareçam alguns titulares no time na quarta-feira. Lógico que os principais devem ser preservados, sim. O próprio Thiago Neves, o Robinho, o Sobs, até mesmo o Sassá, né?
Rafinha vem de uma sequência muito grande também, mas assim, alguns jogadores podem aparecer normalmente no time. Pode aparecer um Hudson com o Lucas Silva no meio campo, apareceu um Elber jogando no ataque, apareceu o próprio Alisson para o banco de reservas jogando o segundo tempo, alguns minutos, enfim. Porque não adianta nada a gente só pensar que o nosso jogo é dia 7, mas não se preparar adequadamente para ele. Então, como a distância para os jogos é muito grande devido a essa data das eliminatórias, né, data FIFA, alguns dos jogadores vão ter que aparecer em campo, seja quarta-feira ou seja no domingo, caso o Cruzeiro passe contra o Grêmio. Esse é um jogo bem diferente, né, do que a gente está acostumado, porque aparentemente o Cruzeiro vem como favorito contra o Grêmio, principalmente porque o Grêmio não está dando a mínima para a Primeira Liga. Está dando a mínima, assim, está ignorando muito mais do que o Cruzeiro está ignorando a Primeira Liga, por exemplo. O que como qualquer uma das outras equipes está ignorando. Vai ter que jogar, vai jogar com esses jogadores que você citou aí, a maioria. Eu vou falar com propriedade que ninguém conhece esses jogadores, ninguém acompanha futebol de base. É difícil acompanhar até mesmo futebol de base da sua própria equipe, quanto mais acompanhar futebol de base das equipes de fora do estado, principalmente. Mas acredito que o Cruzeiro entra, diferentemente da Copa do Brasil, como favorito. Mas a torcida, sinceramente, João, não vai ficar naquela obrigação de ganhar, não. É se ganhar, ganhou. Se não ganhar, beleza. A Primeira Liga é o título, é aquele famoso título que ninguém vai se importar muito se perder, João. É, me parece isso também, né? A gente nota ainda que o Grêmio já jogou com um time alternativo na Primeira Liga esse ano. Foi contra o Ceará, né, na fase de classificação. E foram esses garotos aí que jogaram, né? O Cruzeiro já jogou com um time alternativo, né, na Primeira Liga, contra o Joinville, e foi os reservas. Então, eu acho que, mesmo em outros momentos, o Cruzeiro mostrou um pouco mais de interesse. O Bruno Vicentim e o Gilvan já destacaram em entrevista a importância de um título, nem que seja da Primeira Liga, no último ano do mandato. Também temos aí a questão de jogo ser no Mineirão. Tem para ingresso barato, né? O Cruzeiro fez uma promoção muito legal. E nesse sentido, eu acho que é uma experiência fantástica estar no Mineirão na quarta-feira. É legal, né, poder ver esse time que tiver em campo atuando. Eu gosto muito desse jogo de experiência ao mesmo tempo, né? Nem vou ver o jogo quarta-feira. Não, vou ver o jogo animadão. Né? Mais interessante que muito jogo que a gente teve que ver ao longo da temporada, né? Ver o que esses jogadores são capazes de fazer contra um Grêmio aí que tem um bom trabalho de base. Vai ter bom valor do Grêmio em campo. A gente pode ter certeza disso também. E aí é um jogo bastante interessante. A Débora está dizendo aqui que a hora de testar jogador é no Rural e no início do Campeonato Brasileiro. Não quando cada ponto faz diferença. Na hora, na verdade, no Brasileiro não tem hora, né? Porque os 3 pontos da primeira rodada são os mesmos 3 pontos da 38ª. Mas pelo interesse da Primeira Liga, me parece sim que o Cruzeiro deve fazer alguns testes, né? E acho que a atitude é correta. A gente vai ouvir agora a Aline Reis, nossa correspondente do vôlei, né, que teve presente, né, no ato de abertura, né, do Campeonato Mineiro realizado em Belo Horizonte nesse domingo, e que está destacando também a semana do Sada Cruzeiro. Vamos ouvir um pouquinho para a gente entrar já agora nos destaques do especializado antes de prosseguir com o nosso debate. Guerreiros em Debate. E finalmente o Campeonato Mineiro de Vôlei Masculino deu as boas-vindas e a gente já pôde matar um pouco a saudade da nossa equipe celeste. O Sada Cruzeiro fez sua partida de estreia na última sexta-feira contra o Montes Claros. A vitória por 3-0, parciais de 25-22, 25-21 e 25-20, marcou não só o início do campeonato, mas também a estreia do levantador argentino Uriarte. O capitão Felipe foi escolhido como melhor em quadra. Já no domingo, aconteceu o lançamento oficial do campeonato, durante a ação chamada Voleibol Day, uma parceria entre a Federação Mineira de Vôlei e a Prefeitura de Belo Horizonte para levar o público a se aproximar do esporte. Evento massa que contou com atletas do Sada Cruzeiro, Montes Claros, Minas e Juiz de Fora. E na próxima quarta-feira, a Raposa enfrenta o rival Minas em Mariana às 19h30.
Aline Reis para o programa Guerreiros em Debate da Rádio GDG. Guerreiros em Debate. Bom, tivemos mais um pequeno problema aí com o microfone do João, né? Vamos passar o resultado final das enquetes para ver como é que ficou a opinião do torcedor no, na hashtag. Vamos lá. Enquete GDG. Você votou lá, opinou. Então vamos para os resultados finais. Primeira enquete. Que nota você dá para a atuação do Cruzeiro contra o Grêmio na última semana? É, 43% dando nota 10, 45% nota 7, é, 10% dando nota 4 e 2% dando nota 0. É a segunda enquete agora. Qual nota, que nota você dá para a atuação do Cruzeiro no primeiro tempo contra o Santos? Primeiro tempo contra o Santos, 2% nota 10. Ninguém gostou muito realmente do primeiro tempo contra o Santos. 13% nota 7. Nem o meio termo ganhou. Então, nota 4 com 60% dos votos foi a maior parcial aí para a enquete número 2. Enquete número 3. Que nota você dá para a atuação do Cruzeiro no segundo tempo contra o Santos? 6% nota 10, 79% nota 7. Né? Então, acho que a gente já conseguiu restabelecer aí com o João. É isso mesmo, João? Você está por aí? Tô de volta, Luciano. Valeu que hoje está difícil. Você tá parou em qual enquete mesmo? Depois eu sigo aqui. Tava pegando enquete 3. Tá na enquete 3. Então, beleza, só finalizar beleza. Então a enquete 3, você já pega a parte da enquete 4. Enquete 3, que nota você dá para a atuação do Cruzeiro no segundo tempo contra o Santos? Né? A gente dizia que 6% dando nota 10, 79% dando nota 7. O pessoal gostou bastante aí da reação do Cruzeiro no segundo tempo contra o Santos, João. É isso aí. É, acho que também o Cruzeiro, o pessoal foi na mesma vibe que eu. A enquete 4, o Cruzeiro deveria jogar a Copa da Primeira Liga com o time titular, não time reserva sub-20 para 56%. Na sua opinião, a distância entre as datas da final da Copa do Brasil é boa? Não 53%. A galera fica na ansiedade pelo jogo de volta. E você está preocupado em ir no segundo jogo da final da Copa do Brasil? Né, o pessoal está até dizendo, a maior parte da nossa audiência, né, que não, ainda não é sócio, que não vai poder ir, 45%. Né, mas muita gente aí mostrando confiança em conseguir garantir o seu lugar. Essa é a importância do programa de sócio-torcedor, né, de estar junto ao clube também ao longo do ano, né, e de poder desfrutar esse momento quando ele acontece. A Débora está dizendo ainda que não concorda com priorizar algum campeonato, olha o que aconteceu com a Chapecoense, com a Palmeiras e com os outros, sobrou o Brasileirão, né? Mas o que está dizendo é a questão da importância da Primeira Liga mesmo, né? Um torneio que ninguém está levando a sério, o Flamengo também já falou que vai botar o Conca e o Sub-20, o Everton Ribeiro, se bobear, joga, jogadores que não podem jogar a Copa do Brasil também devem atuar, e de resto, Flamengo e Paraná, o time de Sub-20 do Flamengo, vários outros clubes fazendo essa escolha, o Internacional que está na Série B vai enfrentar o Atlético Mineiro, tá dizendo também que vai atuar com reservas, enfim, infelizmente a competição aí não decolou, não teve prestígio. Agora, Luciano, você que me substituiu tão bem nas enquetes, já emendo, passando a bola para você se despedir, deixar o seu abraço à nossa audiência e prosseguir o papo com o Pedro daqui a pouquinho também, né, e podendo falar aqui da semana cruzeirense, né, completando a fala da Aline em relação ao vôlei. Luciano, deixo aberto o espaço para sua despedida, agradeço mais uma vez também a sua, o trabalho da sua produção, né, o contato com o Robinho, abre espaço para sua despedida e seu palpite para a semana da Primeira Liga. Teremos Cruzeiro na final no domingo, garantindo a classificação. Boa noite e até a próxima, meu cara. Boa noite, João, aos ouvintes. Sidney também ajudando a gente, auxiliando aí na produção. Paulo Costa, nosso diretor. O programa hoje foi meio, meio imprevisível, né, João? Mas com certeza a gente pôde contar com a participação do Robinho, que nos ajudou muito, nos engrandeceu muito, né, com a presença dele aqui. O nosso debate foi muito bom, a gente pôde bater um papo bem, bem legal com ele, elucidar algumas coisas que a torcida questiona também, né, até a parte física dos jogadores. A gente poder trazer um jogador aqui que vive essa realidade lá dia a dia é de um ganho muito grande para todo mundo que acompanha o Cruzeiro, saber mais assim, de detalhes do que acontece no dia a dia. João, meu palpite tradicional, né, de sempre, quando tem algum jogo do Cruzeiro que a gente vai comentar, é sempre vitória do Cruzeiro, a gente espera, né? Principalmente pelo que a gente citou contra o Grêmio aí, na Primeira Liga, uma Copa que não tem muita atenção, então o próprio Grêmio não
deve estar implorando para ser desclassificado. Então a gente espera aí uma semana boa do Cruzeiro, com vitórias tranquilas, e que a gente possa classificar na Primeira Liga sem muito susto, e que a gente possa também dar rodagem para alguns jogadores que não vêm sendo utilizados. Alguém aqui comentou no Twitter, até de um tom um pouco deselegante, né? Como sempre, a galera do Twitter gosta de esconder um pouco no personagem, mas faz parte. É, falando do meu comentário sobre o Alex, né? A pessoa um pouco exaltada, né? Os ânimos exaltados aí, falando que o Alex, na opinião dele, não tem muita qualidade para ser jogador do Cruzeiro, né? E o que eu discordo, com veemência, inclusive, que o Alex foi grande destaque na base do Cruzeiro. A gente já tem inúmeros casos aí que a gente queimou a língua com os jogadores, principalmente subindo da base. A torcida do Cruzeiro tem, querendo ou não, uma cultura meio imediatista. A gente tem que ter um pouco de cuidado com os jogadores que sobem, para a gente não perder um talento. E o Alex foi destaque em todos os lugares por onde ele passou na base. Desde o Botafogo de São Paulo, ele foi melhor jogador da Copa São Paulo, foi para o Cruzeiro na base do Cruzeiro, foi melhor jogador, entre os melhores jogadores da Copa São Paulo, o melhor jogador da base do Cruzeiro em 2 anos seguidos, aí, temporada 2015 e 2016. Então a gente tem que ter um cuidado com esses jogadores que sobem, né, para a gente não perder um talento aí, que eu enxergo no Alex um talento enorme para a gente aí nos próximos anos, né, um jogador que, na minha opinião, é diferenciado, sim. Quem discorda, paciência, a gente está aí no mundo para não ter a mesma opinião de todo mundo mesmo, mas a minha opinião é essa, e eu sei de muita gente que concorda comigo, porque a gente que acompanha mesmo os jogadores, até a própria base, a gente tem um pouco mais de embasamento para falar. Não quero dizer que esse torcedor que comentou ali de forma deselegante não tenha também acompanhado a base, mas eu não sei, não tenho como opinar, mas eu entendo que o Alex pode ser sim uma peça muito importante para o Cruzeiro nos próximos anos, inclusive, e que possa ser utilizado também, voltando aí para os próximos jogos, possa ser utilizado, que mostre seu valor, assim como outros jogadores do elenco. Então eu quero deixar aqui meu boa noite para todo mundo que acompanhou a gente hoje, que é o presente especial do Robinho, agradecer novamente a presença dele aqui, e um abraço, um beijão especial para esse torcedor que veio tão carinhosamente conversar com a gente agora há pouco, João. Boa noite, um abraço a todos. É isso aí, Luciano, que vai estar de dedinho cruzado pro Alex ser titular na quarta-feira e decidir a classificação contra o Grêmio, né? No outro lado, Londrina e Fluminense fazem outro jogo das quartas de final. Quem passar de Londrina e Fluminense pega o vencedor de Cruzeiro e Grêmio. A outra semifinal será entre vencedor de Inter e Atlético Mineiro, Flamengo e Paraná, os confrontos das quartas de final da Primeira Liga. Completando o recado da Aline, que já adiantou a semana do Sada Cruzeiro, no futebol o Cruzeiro teve a vitória sobre o Grêmio na Copa do Brasil, né, o 1-0 e os 3-2, né, nos pênaltis, que garantindo a classificação para a grande decisão, e o empate contra o Santos em 1-1. A equipe sub-20 do Cruzeiro venceu a Chapecoense por 3-0, segunda vitória na parte semifinal, né, do Campeonato Brasileiro Sub-20. Nessa terça-feira vai ao Rio de Janeiro enfrentar o Fluminense, né, o duelo acontece, né, às 19 horas, né, o Cruzeiro buscando a terceira vitória, fechar o turno inteiro do quadrangular classificatório, a semifinal, na verdade, do Campeonato Brasileiro Sub-20, com 100% de aproveitamento. O Campeonato Infantil Mineiro, o Cruzeiro empatou com a MDH, manteve a liderança na categoria, empatou em 1-1, e nessa semana o Cruzeiro já está participando da Copa Brasil-Japão, Copa Amizade Brasil-Japão Sub-15, estreou hoje com derrota, infelizmente, para o Vasco, por 1-0, enfrenta amanhã o São Carlos, e na sequência o Kashima Norte do Japão pela competição, buscando aí a classificação também para a fase semifinal. A equipe juvenil do Cruzeiro venceu a MDH por 2-0 e recuperou terreno na briga pelo título juvenil. E a equipe júnior, no encerramento da primeira fase, jogando com os reservas, foi derrotada ainda pelo Atlético Mineiro
por 3-1. No atletismo, as vitórias foram muitas no fim de semana. Gleison da Silva Santos e Rose Maiara Mendes venceram masculino e feminino a corrida Duque de Caxias de Maceió, percurso de 5 km. Gleison da Silva Santos venceu ainda, né, a prova da corrida da TV Atalaia em Aracaju, né? Também Miriam Franco da Silva e Marcos Antônio Pereira, esse no percurso de 10 km, venceram na mesma prova. E o terceiro lugar com John Lennon na prova de 10 km. Cruzeiro também com Marcos Vinícius Coelho e Camila Aparecida dos Santos, a corrida da Farmácia Indiana de Teófilo Otoni, 10 km. Segundo lugar com Andréia de Lima. O Cruzeiro venceu também a corrida, né, 32ª edição da corrida Duque de Caxias de Jacobina com José Márcio Leão da Silva, percurso de 10 km, ficou em quarto lugar no feminino com Graciete Carneiro Moreira, quinto lugar com Gilberto Silvestre Lopes no masculino. Venceu a primeira corrida rústica maçônica de Divinópolis, Minas Gerais, 5 km com Ivamar de Oliveira. Venceu a 61ª corrida da fogueira de Muriaé com Valério de Souza Fabiano. Teve o segundo lugar com Ivanildo Pereira dos Anjos na 23ª corrida Duque de Caxias e o quarto lugar no feminino com Claudete Maria de Souza Silva. Segundo lugar com Sérgio Celestino da Silva na corrida Duque de Caxias de Três Corações, Minas Gerais. Segundo lugar com Jair José da Silva no Circuito Qualidade Caixa em Maceió, Alagoas, 10 km. Segundo lugar com Davi Benedito de Macedo na prova VTV Transbrava de Santos, São Paulo. Terceiro lugar com Edmilson dos Reis Santana na meia maratona Golden Run Asics de Belo Horizonte, quarto lugar com Valdir Sérgio Oliveira, terceiro lugar com Cícero Vieira Rocha na corrida do Sesc de Juazeiro do Norte, no Ceará, mesma prova, sexto lugar com Olívio Oliveira, muitas conquistas. E no tênis, tem Pedro Bernardi novamente em quadra essa semana no Challenger de Quito, né, no Equador, ao lado do brasileiro Guilherme Kleser, deve estrear amanhã na competição, né, também o tenista cruzeirense Pedro Bernardi. Muito Cruzeiro pra gente estar divulgando aí, Pedro, mas abre o espaço ainda também pra sua despedida, pro seu boa noite e pra essa avaliação de semana. Expectativa de Cruzeiro classificado pra final da Copa da Primeira Liga, Pedro, é a minha. Cruzeiro passando pelo Grêmio e que venha Fluminense ou Londrina no final de semana aí. Cruzeiro mesmo com time alternativo, ganhando moral nessa, através dessa competição, se Deus quiser. Agradeço mais uma vez também, meu caro, por engrandecer o nosso debate. Abre o espaço pra sua despedida. Boa noite. É isso, João. A gente tem que esperar sempre que o Cruzeiro desempenhe seu papel de forma satisfatória em qualquer competição. Entrou com o uniforme do Cruzeiro para jogar. É para jogar sério, é para ganhar, mesmo que não valha muita coisa, né, como é a Copa da Primeira Liga. Então, o Cruzeiro deve vencer o Grêmio. O Grêmio deve fazer de tudo para perder para o Cruzeiro na quarta-feira. E aí, no domingo, enfrentar Fluminense e Londrina. Acredito que Fluminense também não deve entrar com sua força máxima, mas é um time que tem vivido uma fase muito instável também no Campeonato Brasileiro. Mas vamos aguardar aí, como diria Adilson Batista, para esperar de onde vai sair. Se vai ter mesmo esse jogo extra no domingo, né, antes da final de quinta-feira. A gente sempre espera que o Cruzeiro consiga, né, fazer aquilo que tem feito durante o ano, ser constante, ser regular, fazer aquela boa atuação e conseguir sair, chegar aqui na Rádio GDG segunda-feira, da próxima segunda, já chegar classificado para a final da Primeira Liga, né, João? Então eu agradeço também a oportunidade, né, pelo espaço, a gente poder debater, falar sobre o Cruzeiro. Agradeço ao Sidney Júnior na produção, ao Paulo Costa na direção. Agradeço a toda a Sina Azul que ouviu até agora, todo mundo que está ligado na Rádio GDG. Amanhã, né, lembrando que tem a live de terça-feira, já tradicional no Guerreiros Gramados, né? No facebook.com/guerreirosgramados. E uma boa noite a todos e agora é força máxima, João. No ano agora só temos finais até dezembro. É isso aí, Pedro. O Cruzeiro vai em busca, então, de uma semana importante, né, na Primeira Liga, buscando essa classificação para a decisão e a preparação ideal para a final da Copa do Brasil. Eu lembro agora que o Cruzeiro em Debate vai ao ar na segunda-feira, às 21 horas, que o programa é feito ao vivo e também é gravado. Então, se você perdeu uma parte, se quiser indicar para alguém, é só acessar amanhã a radio.guerreirodosgramados.com.br. Vai estar disponível a gravação do programa de hoje, como já estão disponíveis aí
todos os Guerreiros em Debate realizados desde o início da temporada 2016. Né, o programa está no ar desde o segundo semestre de 2012. O Guerreiro dos Gramados desde o início de 2009. Quase 10 anos aí cobrindo o Cruzeiro de torcedor para torcedor. Né, eu lembro ainda, né, que tem live do Fábio Veloso amanhã no Facebook, como o Pedro já adiantou. Tem coluna saindo no site, pré-jogo das partidas, pós-jogo, texto opinativo, tempo real nas redes sociais das partidas do Cruzeiro. Tudo isso e muito mais você encontra no Guerreiro dos Gramados, nossa torcida, nossa força. Eu deixo meu boa noite então, Cruzeiro passando pelo Grêmio, passando pelo vencedor de Fluminense e Londrina. E na próxima segunda estamos aqui repercutindo tudo da preparação para a grande decisão da Copa do Brasil. Um abraço, uma boa noite e até a próxima, pessoal. Guerreiros em Debate.